da exposição Cérebro Mais Vasto que o Céu, na Gulbenkian, o visitante pode fazer uma viagem ao cérebro desde o seu passado até ao seu futuro, começando no passado, vendo um fóssil com 500 milhões de anos, percebendo como é que se originaram e evoluíram os seus cérebros, até à atualidade, percebendo como é que a complexidade da mente humana é gerada pela atividade do cérebro e perspectivando o futuro com a replicação do funcionamento do cérebro em sistemas artificiais, a criação de mentes artificiais e a inteligência artificial. A exposição está organizada em três módulos temáticos. No primeiro módulo temático abordamos a origem e evolução do cérebro e é aqui que apresentamos, no fundo, o motivo que levou ao aparecimento dos cérebros e o modo como eles evoluem até chegarmos ao cérebro humano de hoje em dia. Temos desde uma escultura que ilustra, que demonstra as ramificações de um único neurónio, que tem a ver com o tipo de informação que processa e também a diversidade de tipos de neurónios que existem, que têm a ver com essa função. Temos ramificações diferentes que, no fundo, levam a processamentos diferentes de informação. Por um lado, a evolução do cérebro como um todo e, por outro lado, o neurónio, o elemento do neurónio que é transversal a todos os sistemas nervosos e a sua complexidade e diversidade. O que é surpreendente é as coisas que são comuns entre o cérebro dos humanos e o cérebro dos animais. E era isso que eu gostava, se calhar, salientar aqui. É muito difícil na história da humanidade perceber exatamente quando é que nasceram as ideias, porque só quando elas começaram a ser registadas por escrito é que nós conseguimos perceber quando é que elas nasceram. Ou então, por alguns dados indiretos de achados arqueológicos. O único achado arqueológico que eu acho que pode ser relevante para pensarmos isso são os crânios trepanados, em que aparecem, já desde a antiguidade, crânios com buracos, que nós não sabemos porque é que eles foram feitos. Mas era possível que fosse já uma ideia de fazer sair os espíritos dentro da cabeça. E pode ser que seja aí a primeira vez que se começou a pensar nisso. Porque mais cientificamente, mais relacionado com os aspectos do conhecimento do corpo, talvez tenham sido os egípcios que começaram a perceber isso. Não logo no início, em que eles não guardavam os cérebros dos mortos, mas mais para o fim, quando eles começaram também a fazer o tratamento do cérebro para ficar guardado juntamente com os outros órgãos. Passamos então para o presente e para o modo como a complexidade do cérebro gera a complexidade da mente humana. E nesta secção nós vamos apresentar diferentes aspectos do funcionamento mental humano. A percepção, as emoções, a linguagem e a aprendizagem e a memória são temas que são abordados aqui. Para cada um destes temas existem instalações interativas que permitem ao visitante perceber como o seu cérebro funciona, resolvendo problemas que lhe são colocados pelas interações. É uma exposição de ciência, mas é uma exposição que se pretende abrangente. É uma exposição para vários públicos, em que tentamos que as pessoas, quando entram na nossa exposição, não tenham a percepção que estão a ter uma aula sobre o cérebro e em que usamos instalações interativas e peças artísticas para que o visitante seja desafiado a descobrir como o seu cérebro funciona de uma forma interativa. Esta é uma exposição de ciência, mas é uma exposição de ciência na qual nós pretendemos trazer peças artísticas para dentro da exposição. São duas culturas que tipicamente caminham paralelamente e poucas vezes se interseccionam, mas nesta exposição nós achamos que o tema proporcionava a integração de peças artísticas na narrativa da exposição sobre o cérebro. Assim, temos logo na abertura da exposição uma instalação artística do Greg Dunn com uma música feita propositadamente pelo Rodrigo Leão. E depois, ao longo de toda a exposição, temos várias peças artísticas que são apresentadas, incluindo os robôs pintores do Lionel Moura e um original top art da Bridget Riley. Eu penso que foi um convite por parte do professor Rui Oliveira, o comissário da exposição. O primeiro contacto correu muito bem, acho que houve uma empatia muito grande no primeiro encontro que tivemos. Claro que eu fiquei muito entusiasmado com esta ideia de poder fazer uma música, poder colaborar nesta exposição extraordinária. A partir daí, a minha grande fonte de inspiração para tentar encontrar ideias para este projeto foram as imagens fantásticas do Greg Dunn, o neurocientista. Tentei ir ao encontro do que me pediam, mas essencialmente depois houve uma busca muito grande de sons e de encontrar uma ideia que fosse aceita por todos
e a partir daí trabalharmos, eu com o João Eleutério, um músico e produtor que habitualmente trabalha comigo, acabámos por preocupar-nos muito também com a ligação da música com as próprias imagens. Existe mais uma instalação de vídeo, neste caso 4 grandes ecrãs, nos quais o visitante pode visualizar a atividade do seu cérebro e pode também, colocando um headset que mede a sua atividade cerebral, ouvir a sua atividade cerebral. Esta peça é feita graças ao mapeamento, no fundo, de um traçado de EEG numa escala musical que foi feita em colaboração com o Rodrigo Leão. Vamos passar para a última parte da exposição, na qual vamos ver como, no futuro, vamos conseguir replicar o funcionamento do cérebro em sistemas artificiais. Isto, hoje em dia, dá já origem aos sistemas de inteligência artificial que nós já conhecemos, à robótica e às interfaces cérebro-máquina. É neste terceiro módulo que vamos ver robôs, pintores, que vão estar permanentemente 24 horas a pintar uma tela que conseguem concluir no espaço de uma semana e em que são eles a tomar a decisão do que vão pintar e quando dão por concluída a tela, levantando questões de quem é o criador. O Lionel Moura que os programou ou os próprios robôs que estão a executar a obra. Vamos passar a ter dispositivos que nos acompanham constantemente, como já fazem os telemóveis, mas com capacidade de perceber o que é que se passa à nossa volta, nos ajudar a comunicar, nos ajudar a trabalhar, nos ajudar a divertir, processando informação, processando imagens, processando texto, recolhendo informação na internet, na cloud, e, por exemplo, quer no escritório, quer nas indústrias, quer nas escolas, onde vai estar omnipresente esta capacidade de processar dados, compreender e ajudar-nos no dia-a-dia. Ao desenvolvermos essas máquinas que vão interagir connosco, ao percebermos como é que o ser humano, o cérebro humano funciona e como é que nós próprios interagimos com as outras pessoas, essas máquinas vão nos ajudar a compreender qual é a verdadeira essência de ser humano na cognição, na percepção, na inferência. Portanto, é uma maneira de olhar ao espelho, ver-nos a nós próprios através dessas máquinas da inteligência artificial e dos robôs e desses algoritmos. Neste último módulo temos uma peça de saída, que é uma peça de arte executada com inteligência artificial, que se designa por Collective Brain X. É uma peça da autoria de um artista que utiliza inteligência artificial nas suas criações, de seu nome Alagrafi, e nesta peça o visitante pode contribuir para ela colocando uma imagem relativa ao cérebro numa rede social com a hashtag Collective Brain X. O algoritmo vai pesquisar essas imagens, criar um banco de imagens e depois selecionar essas imagens de modo a construir um cérebro coletivo que, no fundo, vai ser uma metáfora para a construção coletiva daquilo que é a cognição social da nossa sociedade de hoje.